Aura é o tema del que todos hablam de Patti Lopes, la conductora de TV Azteca Deportes, já que enlouqueceu as redes ao filtrar-se su pec del qual no solo foram fotos, sino também em um vídeo muito íntimo. Se sabe que é o material se tenia destinatário. Sin embargo, los usuários se limitaram a dizer que em foi y ahora foi difundido por usuários anônimos. É o pack que se compartilhou em las redes sociais las quais derram ver a Patti Lu sendo muy atrevida y um vídeo muy atrevido donde se está tocando, que sem dúvida dejo a todos com la boca aberta. Ver mais, vídeo captando a pareja sendo travessuras durante el vuelo também em Puede Interessart, Damaris Rojas encena pompis e Y Bubi por legar ao milhão de seguidores.